Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Ah, eu falei pro seu lembra pra todo, meu bem. Gente, com a chuva que tá, gente, que é assim, 2 dias tá chovendo e para, chovendo e para. Hoje ventou de cair o dilúvio, né, viu? E ó, tá até. Ó, o macacão, gente. Eu lembro que eu lavei ele e coloquei no varal, mas ele tava grávida ainda. E eu falei, mas tem o Matheus não manda mensagem falando pra mim o que que vai comprar no mercado, se ele vai no mercado e tal. Ele acabou saindo do serviço e foi no mercado sozinho, gente. E ele comprou as coisinhas. Eu ainda não fiz, gente, o bolo dele, tá? De 4 meses, mas eu vou fazer. Hoje é sábado. E eu vou desligar aqui um minutinho. Então, pessoal, ele foi no mercado, foi na loja de R$ 1 comprar meus aperitivos, gente. Mês passado não comprei. Acabei passando até hoje, né? Sem. Ô, vó, sono. Sem os meus salgadinhos da noite, né? Minhas coisinhas como à noite. E ele passou também na loja de tempero. Vou mostrar pra vocês aqui que eu vou ter que ver alguma coisa aqui que tá acabando o tempo aqui. Então, vou mostrar pra vocês o que ele comprou. Gente, é um absurdo, tá? Não tem jeito. Esse arroz eu falei pro moço na hora que ele pegar, falei, gente, eu não gosto desse arroz e o valor que tá é um absurdo. Gente, eu prefiro Serra Azul, aquele arroz branquinho, sabe? Esse daí, rei do prato, já foi, né? Nem rei mais. Ele virou mais o. Como que eu posso falar disso daí? Acho que ele mais trabalha pro rei do que outra coisa. Ah, ele quer subir lá fora, ó. Poeiro. Tá vindo a chuva. Vou mostrar pra vocês aqui. Pessoal, a única coisa aqui, que pelo que eu sei, estava na promoção, que eu vi, até comentei em alguns vídeos aí, é o açúcar. Que pra mim não é tão promoção, que no Atacadão tá 16 e pouquinho, e lá perto da minha mãe também. No mercado de lá, aí tá 17. Ele comprou três, ele ia comprar dois, porque sobrou um. Eu falei, não, Matheus, compra três. Porque graças a Deus a gente não precisa comprar tanta coisa esse mês. Que nem o feijão tem. E ontem a gente tivemos reunião de novo, sexta-feira no Centrinho, agora vai ter. E eles sortearam e eu ganhei 1 quilo de feijão. Então feijão tem. Tem um pó de café ainda, mas compramos mais, né? Pra garantir. Então no mercado ele comprou os 3 sacos de 5 kg de açúcar, dois de arroz, três potes de café, porque ainda tem acho que dois ali. E o leite condensado, porque esse mês também é aniversário do Matheus, agora dia 22 de janeiro. 25 anos, gente. E ele quer um bolo de chocolate bem molhadinho. Aí ele comprou, né, a minha farofinha, que eu não fico sem. Aí eu vou misturar com a outra que ele fez ali, com farinha de mandioca, que ele temperou pra mim. Que eu tava sem, eu não consigo comer comida sem. Comprou esse tempero, que já tava acabando. Ravi! Ele tá levando o celular junto. Esse tempero. É repolho. Ah, não dá pra saber o valor, gente, porque é pesado lá na frente, no caixa. Só na mesma na coisa aqui na nota que dá pra ver. Batata, Ravi, sossega o periquito. A batata, o tomate, alho, que eu falei pra ele pegar alguns, porque, gente, os que o Fernando trouxe tempo atrás pra mim, mês passado, acho que era muito pequenininho, não dava pra nada. Tinha que triturar uns 10. E, ele comprou a margarina, que também tem, gente, potão aqui, ó. Cheio. Samuel, tchau. Tem, ali tem frango também, que ele já temperou. Mas ele comprou esses dias. Comprou a batata também, todos esses dias. Ai. E também aqui em cima tem mistura também, gente, ainda. Que ele comprou esses dias. Eu não sei o que tem aí. Eu sei que ele comprou, tem salsicha, acho que é costela. Tem umas partes de coisinha aí. Vou tirar a mistura, que foi tudo no mercado. Isso daqui depois eu mostro. Gente, ele comprou isso aqui. Essa aqui é tipo uma calabresinha, gente. Uma delícia ela também. Bem fininha, ó. Olha o tamanho dela. Ele comprou no açaí da outra vez. É das pequenininhas. Mas é igual, do pacote pequenininho. Deu R$19,20. Essa carne que eu falei pra ele, Matheus, você é louco. 72, acho que é. Ó. E 25. Essa linguiça aqui. Acho que é da, não, de frango. R$19,30. O bucho, que nem ama. R$22,24. Eu já mostrei o tempero aqui que ele comprou pra mim. Só que eu falei pra ele, ah, Matheus, tá faltando algumas. Beleza, gente. Dá pra passar aí uns dias até o dia de descer lá embaixo e comprar. Aí ele comprou esse daqui, o Pega Marido, que eu acho que até tem ainda ali. O Páprica Picante. Oh, meu Deus! Ai, tive que apertar o pause aqui que o Ravi bateu no negócio. Ó, o Páprica Picante, Pega Marido. Esse outro aqui. Oh, meu Deus, peraí, gente. Calabresa. Edu Guedes. E esse Colorau Extra Paraíba. Vou pegar o produto de limpeza e colocar aqui, pessoal. Vai, gente, ó, tirando esse tempero que não foi lá, tá?
Eu achei que foi um absurdo o valor que deu aqui. Lá no Açaí a gente compraria o dobro de coisas. Mas ó, tem farinha de trigo ainda ali, tem várias coisas. Mas vou mostrar aqui pra limpeza. Gente, pra limpeza fez aqui. Ele comprou detergente errado. Falei, Matheus, eu odeio esse detergente, gente, eu não gosto. Ele, a mãe, achei que você não gostava do outro. Falei, não, Matheus, eu prefiro o outro. Que é o Limpol, o Minuano ou o IP. Aí ele pegou esse, tava mais caro que o Minuano, acho que é. O Minuano tava um e pouco, vi lá na promoção. Esses dias, a gente já compramos um pacote desse aí de papel, 16 rolos, tá lá no quarto do Matheus. Mas, Ravi, sossega. Pra passar o mês, ele, mais, né, o resto do mês, ele comprou esse daí. Os dois desinfetantes, esse amaciante ele comprou, é diferente, que o outro não compra sempre azul. Dessa vez ele comprou de tampinha roxa, vamos ver. É pra nós, o do Ravi ainda tem. O dele também tá cheinho, né, porque não é muita roupa. E o sabão em pó tava 17 e pouco, limitado a promoção. E duas pastas de dente. Sabonete tem, pasta de dente tem, mas ele acabou comprando. Falei, Matheus, tem duas pastas de dente no banheiro. Sabonete eu andei comprando esse tempo atrás, acho que tem uns 6, 7. Mas ele comprou, né? Então, não dá nada. Vai demorar agora pra comprar. E, ah, o rolonzinho pra ele também, ó. Ele comprou. É, esse aqui é o que ele comprou no mercado. Do mercado, da loja do Rio, eu não vou falar pra vocês o preço que eu não sei. Olha o valor que deu, gente. Quatro, deixa eu pôr assim, porque o Ravi tá se mexendo. Ó. 453. Acho que tá com gripe, gente. Ele tá tossindo muito. Ó, o arroz, gente. R$ 27. 27, 28, né? O açúcar, 18. Saiu por R$ 17,95. Bucho. Frango. Ó, não precisamos comprar macarrão. Ó, o pó de café é R$ 13,79. Esse temperinho é 3 e pouco. Ó, ele pagou caro no leite condensado, que não está dando pra ver. Tá 5,49. R$ 5,49. Sabão sai na promoção por R$ 16,49. O amaciante, R$ 19,49. Olha, 2,15, gente. O outro tava dois e um e pouco. E o papel higiênico, eu falei pra vocês que não muda o valor. R$ 21,99. Então, o total deu isso daqui. Gente, a torneira ali do tanque de fora quebrou. Aí ele colocou uma de plástico, que voa água pra tudo quanto é lado. Aí ele foi e comprou. Gente do céu! R$ 33,50. Comprou essa pra colocar lá, porque é um morro. Abri aquela ali. De plástico, ele comprou biquinho tudo, até falei pra vocês, né? Comprou biquinho, ele comprou bolacha. Três pacotes, aí ele deu uma. Quatro, né? Ele deu um pra uma mulher aí. Falei, Matheus, ela vende pra comprar droga. Ele, mãe, mas eu dei de coração. Bom, é, dei de coração, né, gente? Não importa o que ela vai fazer. Mesma coisa foi na hora que ele foi entrar na loja de um real pra comprar essas daqui pra mim. Uma pessoa tava lá na rua e pediu pra ele alguma coisa pra comer. Ele, vamos entrar. Entra que eu pago pra você. Deixa eu abrir aqui. Ó, pessoal, ele comprou essas duas aqui. R$ 2,99. E esses três salgadinhos. O que eu tô mais comendo é esses daqui. Eu comi duas, três vezes. Mas o que eu tô mais comendo é isso aí. Tá? Eu não sei quanto é que deu na loja real. Ele comprou, como eu falei, seis pacotes de bolacha. Colocou ali um, dois e meio. E um ele deu. Ele comprou quatro. Ele comprou quatro pacotes de bolacha. Aí um ele deu pra aquela mulher ruiva que ameaçou eu. Falei, filha, eu não sou da sua laia, não, querida. Deu pra ela, falei, Matheus, ela vende tudo. Tudo, gente. Outro dia ela tava com um pacote daquele de torcida. E ela tava aqui pra vender. Até perguntou se eu tinha dinheiro pra comprar. Falei que não. Dá pra ver até que o saquinho tá até velho já. Ei. Deixa eu virar ele pra frente, gente. Tá pesado. Que só. E na hora que ele foi também entrar na loja do Real, tinha uma pessoa lá na frente, pediu pra ele comprar alguma coisa. Ele entra, vamos pegar. Aí parece que ela pegou um negócio lá e ele falou, não, pega mais alguma coisa. Aí ela pegou, ele falou, você não vai beber nada? Ela, não, não precisa, ele pega. Daí ela pegou um suco pra beber. Eu falei, Matheus, assim a gente não se nega. Agora, dá dinheiro pra algumas pessoas, não dá, que nem essa ruiva aí. Independente se dá dinheiro pra ela ou comida, ela vai vender. Ela vai vender porque eu conheço a peça. Um molho de tomate ela vende, um macarrão ela vende tudo. Mas ele deu de coração, é? Verdade? Você concorda com isso, pesadão? É. Ela vende, gente. Então é o seguinte, arroz já não tinha mais, abri o último saco de arroz ontem, que foi aquele da sexta que eu mostrei, o último vídeo aí.
Açúcar eu abri também, mas tem ainda. Pó de café tem, óleo tem, sal tem. Tem acho que 2, 3 quilos de açúcar refinado, tem feijão. Ai, nossa, gente, molequinho pesado. Tem bastante coisas ainda que sobrou. Tá, aí não vou mostrar, gente, porque, olha, vou ter que me fincar ali no meio. Ai, tá me dando calor de segurar ele mesmo com a chuva e ter bem fresquinho. Sobrou bastante coisa, tá, gente? O leite do Ravi, o paizito dele não mandou, acabou o leite dele e o Matheus não comprou também. Pelo que eu vi aqui, não tem leite aqui também. Eu, até então, o leite em pó que eu ganhei ali do lado das irmãs em dezembro é o que eu tô dando pra ele. E tem ali uma caixinha de leite, só uma caixinha dele, porque eu andei usando o que eu tinha no armário. Gente, é cebola, sei lá. Samuel! Parou. A maisena também, a que tem ali, eu comprei pra fazer o pavê, porque eu tinha usado a dele, eu coloquei tudo ali, já era. O mucilão dele tá acabando. O Matheus ia comprar a fralda pra ele. Falei, Matheus, pelo amor de Deus, ali embaixo, o pacote de fralda pequenininho, um absurdo. Então, se for comprar, vai comprar da M, que ele vai usar a M, né? Dessa da Capricha, muito boa, gente, eu adorei. Ele usa duas, três por dia. Vem, Ravi. Esse areião aí, ó. Esse areião aí. Vou fazer uma ligação interurbana, né? Bom, pessoal, o que tinha que comprar mesmo, que era necessário, foi comprado. Detergente ainda tenho dois ali, mas um já tá acabando, então é bom, né, ter. Leite condensado é mais por causa do bolo mesmo do Matheus. E eu acho que eu vou usar um dele, um. De mêsversário, né? Ei! Ei! Ele quer ir pra lá, gente, ó. O Fernando, essa mania dele ficar vindo aqui, gente, não trancar o portão direito, bateram na minha cachorra. Ela tava sangrando muito, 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 muito. Minha área tá toda marcada de sangue. Tava o nariz dela e a boca dela sangrando muito. Mas graças a Deus, hoje não tá. A Dara. Essa aqui, gente, é minha orca. Essa aqui, ó. Que eu chamo de orca. Ó. Ali perto, é que vocês não vão ver porque tá chovendo, então molhou. Mas aquela ali perto da madruguinha ali é tudo marca de sangue, ó. Tudinha, aquela cadeira ali é tudo sangue, não é barro. Ela sangrou muito. Eu falei pro Fernando, se minha cachorra, aconteceu alguma coisa com minha cachorra, você tá pego. Eu tenho a certeza que ele não tocou, como ele não tocou o portão direito, como ele fez hoje de manhã, eu fiquei sabendo que ele veio aqui. Ela saiu pra fora, alguém bateu nela. Provavelmente aqueles cachorros também que escapou e bateu no Bob, pode ser que entrou na briga com ela. Em vez de separarem a briga, bateram nela e não nos lindinho que fica na rua avançando até nas pessoas. Que já falamos, já tem, que vai chamar a polícia. Vai chamar porque ele avança até em pessoas. Né? Mas foi a minha orca ali, a dona Dar, que machucou. Eu ameacei sim o Fernando, ele tá pego na minha mão. Se ele fizer isso outra vez. Ó, isso aqui é pra manter incêndio no varal. A pessoa que falei, isso aqui eu ganhei ontem lá no centrinho. Essa massa de bolo que o Fernando deu, o açúcar, sal e tem mais as coisas aí por dentro aí, ó. Eu não ia mostrar, mas vou mostrar já logo uma vez. Olha quanto macarrão, gente. Graças a Deus, ó, farinha tem 3 quilos. Tem mais macarrão lá pra lá, parafuso. Não, não, não! A Bia, não desliga! Ó, óleo, vinagre. Tem mais um pote de café ali, aqui tem mais um. Ah, tem mais uma caixinha de leite ali que dá pra usar pra ver. Macarrão, macarrão. Então, graças a Deus, tem. Essa massa de tapioca que o Fernando trouxe, eu fiz ontem, é horrível. Então, pessoal, tem bastante ainda, graças a Deus. Deixa eu fechar pra entrar aquelas coisinhas. Pessoal, eu falei, né, que tinha bastante pasta de dente também. Olha aqui, isso aqui, eu ganhei um Samuel outro ali no centrinho. Peraí, deixa eu abrir. Ó, é dois. Ó. Ele vem escova, que no caso seria só mais agora pro Ravi, né? Quando ele tiver dente, olha aqui, mesmo que é pequena. E mesmo que é pequeno também. Esse aqui é a mesma coisa. Veio isso daqui também, aqui também. Mesma coisa. Isso daqui, gente. Eu fiz aquilo lá, certo? Eu terminei de colocar aqui um. Eu nem sei qual que é agora. Se é o pega-marido. Quem que é esse aqui? Esse aqui já tá acabando. Já? Orégano ainda tenho. Não coloquei aqui, só isso. Ele não comprou o tempero baiano. Mas ainda tem uma quantidade boa. Mas depois eu compro. Não dá nada. Quando tiver dinheiro. Ó, eu coloquei ali, ó, nos potes. Fechado. Pra não dar, não ter como dar mais bichinho. O outro é uma tapoer. Nossa senhora. Ó, pega marido. Que sobrou. Aqui tem sal grosso, negócio, e os outros temperos estão naquela tapoer. Só o alecrim que eu não coloquei. Ah, não, não é alecrim, não. É erva cidreira. Mas o resto tá ali. É a barba de timão que eu tô fazendo
pra pôr no meu pé. Gente, ó, como eu falei, ó, tem molho de tomate, massa, sei lá. Molho de tomate, tem um milho só, precisa comprar. Tem creme de leite, tem macarrão aqui também aberto, tem outro pote de café aqui aberto. Então a gente não precisa, a gente tem coco ralado que eu comprei de monte. Já enchei o vidro, que fiz o bolo esses dias, tem pão. Olha lá, já enchi de novo, já fiz o bolo, fiz o pão e já enchi de novo, tem mais um aqui, outro tá lá atrás. Como eu falei, então, graças a Deus, assim, a gente tá razoável, tá bem ótimo. Só é precisando comprar, no caso, a maisena. E o resto dos temperos que falta meio aqui. Né, tempero baiano. É, o gourmet que ele não comprou. Ó. Ah, tem aqui, gente, colorau. Ó, senhor. Isso aqui, gente, que eu não paguei, não consegui pagar meu plano de celular e eu não tô conseguindo até agora pagar. Mas aqui é da Maitê, que ela tentou ficar loira e depois pratinada. Ah, ó, a única caixinha do Ravi de leite. Ah, fechei o fogão e coloquei tudo ali em cima, gente. Isso aqui precisa arrumar um lugar pra colocar. Isso aqui é no quarto do Matheus, esse papel. Ó, tá aqui o outro rolo. Ai, tô mancando, gente. O Mercado Livre chegou, até achei que fosse o negócio que o Matheus comprou. E já ia dedar, ó. Mas não é, acho que é um cadeado pra bicicleta dele, que ele não usou, gente. Acho que duas semanas que ele comprou, que chegou, na verdade, ele não usou ainda. Eu acho que é um cadeado, aquele de mangueira, assim, sabe? Ó, aqui onde fecha. Ó, aqui, ó. Ai, fez uma semana, acho que mais ou menos, em 12? 11? 12? 12. Eu vou pegar dois e pôr lá no banheiro. Não adianta a gente estar enfiando muito rolo lá de papel. Ah, tem um leite condensado aqui também. Uma bala dele. Esse bolo aqui é massa pronta que eu vou usar no aniversário dele, que ele quer um bolo bem molhadinho, então vai ter isso aí. Ó. Tem a calda de pêssego também aqui. Tem um creme de leite ali que eu falei pra ele que pode pular, ele não colocou. Papel higiênico aqui, eles não estão dando a poupança, eles estão comendo pela bunda. Entendeu? Ó, a ração dos cachorros tá ali. Tadinho, meu filho, gente, olha. Ele luta. Ele aqui banca a casa todinha aqui nas costas, gente. Ó, ele deixou o celular aqui, só acho que eu não mandei mensagem pra ele. Ai, o banheiro tá um nojo, gente. Eu não consigo lavar e, ó, eu mancando. Não posso, tá marcado lá, que isso aqui não tem cura, gente. Ó a cor do meu pé, como é que fica, porque eu ando descalço. Olha, vou ter que lavar já. Eu tô pondo na barba de mão. Isso aqui tá todinho estourado. Ai, minha casa tá suja, gente. Ignora, tá? Eu tô porta aqui. Mas, ó. Tá nascendo aqui, uma. E nesse aqui também tem outra. Aí eu ando assim. Ó, que lindo que eu tô andando, gente. Eu ando assim. Isso aqui eu vou pôr aqui. Ó. Ah, tem 6, 7 pás de dente. Oh, desculpa. Oh, meu Deus, sabonete. Ó, pás de dente tem essa. Que eu ganhei aquele dia lá do professor. Tem essa que eu tinha comprado outra vez e tinha esquecido. Tava dentro do meu armário. Aí tem outro sabonete aqui. Que eu esqueci até de pôr também ali pra ser usado. Mas sei lá, o professor falou que é bom pra limpar o rosto. Mas eu tô achando que é bom pra dar um banho no Ravi. Não sei nem por que eu abri. É, o shampoozinho dele tem esse. Tem um que ele deu também fechado lá. Da Scarlett, que eu tô usando o creme hidratante. E ele tem sabonete. Tem mais dois lá na gaveta. Acho que é um. Mais um sabonete na gaveta. O Ravi. Então pra ele sabonete também não é tão preciso agora. A fralda dele... É, eu abri os dois pacotes que tava aqui. Eu não vou acender a luz, gente, porque eu comecei agora esse vídeo outra vez. Eu vim aqui só nesse vídeo, incluí ele no meio do outro, porque eu esqueci de gravar essa parte. Ó, não tem mais aqui a sarada porque eu coloquei aqui. Ó, não tem mais. Só que essa é a última, tá? Cada essa, vamos pra M. Ó, tá dormindo, ó. Colocou ele no ninho, pronto, ele dorme. Gente, ele estranhou, aquele ninho ali é muito pequeno. Ai, eu pisei bem na bolha. Esse aqui eu tirei de ódio, porque sua moto tava estourando lá na porta da sala. Esse aqui ele estranhou, gente, tá pequenininho. Nossa, foi um ó. Ó, eu dei danoninho ontem pra ele, isso aqui é esse fato ferroso, ó. Só um pinguinho de danoninho ele comeu, mas comeu. Eu vou dar, não tô nem aí. É, eu dei pros meus filhos e graças a Deus estão bem com saúde. Mas aí, pessoal, só voltei mesmo pra mostrar aquilo ali. E agora eu vou terminar de editar esse vídeo como já tava, tá? Tá, deixa eu mostrar aqui rapidinho pra vocês, que eu não tô mentindo, tá? Tá aqui, ó, minha água. Que eu fiz com barba de mão, ó. Pra colocar meu pé. E não pode pôr na água quente. É pela ansiedade e estresse. Ah, o Matheus comprou uma faca, gente, também, que é pra desossar. Ai, eu tenho até pavor, só de ver. Uma bagunça. Ignorem. Não estou conseguindo. Eu tô mancando, gente, é muito difícil. Essa geladeira, ela solta água. Então eu venho aqui com o mob e fico limpando.
Mas eu só faço isso, meu bem, a gente não cair, né? De madrugada, qualquer uma, mas ter tipo passar com o neném, ou eu passar com o neném aqui também, qualquer um de nós acabar caindo mesmo que não tá com o neném no colo. Então, ontem eu passei um óbito todinho aqui. Mas é mais ou menos o que eu tô conseguindo fazer. Isso aqui é lá no meu quarto. Isso aqui tá pôr no banheiro, a hora que acabar a outra. E esses daqui guardar. Sabonete também dá pra pular. E eu derrubo ainda. Ele não faz bater na tela do celular, gente. Ai, eu tô até trombando aqui. Eu não consigo mais nem assistir, meus amigos, porque ele fica batendo a mão na tecla. Ele tira o que eu estiver assistindo, gente. Ele tira, como ele fez agora. Ele apertou ali o dedinho e saiu, desligou. Ele tá com sono. Desligou, gente. Não tem como mais assistir. Eu tenho que assistir na hora que ele dorme, no volume baixo ou com foninho no ouvido, pra ele não acordar, porque se ele acordou. Ele acordar já era, né? Ó. Gente, ele tava vindo sentando, vou mostrar pra vocês rapidinho. Só porque eu quero gravar, ele não quer ficar sentado quieto. Olha, pessoal. Fez 4 meses e 3 dias hoje. Ó, o travesseirinho tá um pouco longe, ele já encostou ali. Mas ele já tá começando a sentar, gente. Acredita! Meu Deus! Eu achei que lá quase 5 meses ele ia estar, mas não. Ele começou, na verdade, a sentar assim, gente, já tem uma semana. Ele ia fazendo há 4 meses. Já tá sentando, olha aí. Agora senta de novo. Ele tá com sono, gente. Lavei outro ninho, coloquei aqui. Ele já derramou leite. Isso aqui é que eu dormi com ela na cabeça, que eu lavei o cabelo ontem. Ele quer, vai, isso aqui tem que arrancar tudo isso daqui, ó, que tá indo no pescoço dele, gente. Tá desfiando, tá indo no pescoço dele. Bom, pessoal, é isso aí, graças a Deus, né? Tá um absurdo as coisas, mas pelo menos o básico do básico, assim, vamos supor, né? Deu pra comprar. Vamos ficar endividada. Eu vou mostrar mais uma conquista. Como o Matheus falou, gente, no meu armário, que ele queria comprar outro. Eu falei, não, que não tem dinheiro. Ele, se não, não fizer conta, se apertar, a gente não compra nada. Então ele comprou mais uma coisa que dá pra cozinha, que eu vou estar usando logo em seguida. É da cozinha, tá, gente? Então é isso aí, pessoal, por aqui que os meninos estão acabando. E... beijinho, beijinho, tchau, tchau. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. E obrigado pelos 1.010 inscritos.